E estamos chegando, Canoas, Rio Grande do Sul. Vamos ver o que vai acontecer. Acredito que eu cheguei. A estrada foi para um lado que não era para ir, cara. Tava trancado e fui para outra estrada e ainda consegui chegar 10 horas. Pelo amor de Deus, conversando com ele. Oi. Tudo bom que a gente não achou? Oi. Isso aí, gurizada. Acabamos ali o trabalho com as criançadas. Foi bem legal, bem interessante essa proposta, né? A escola tá de férias, eles ainda continuam fazendo os turnos inversos, essas atividades. O estilo mais educação, mais cultura das escolas públicas, porém aqui nessa escola particular, onde eles têm esse desenvolvimento, né? Bem interessante. E foi um prazer fazer parte ali, auxiliadora, né? Mais uma vez aí na escola. É nosso. Muito metal em volta. Uhum. Aí não conecta. Conecta, mas não é bom.
Ó, já estou em cima aqui. Ele é muito seguro, ele conecta com 18 satélites. Até 18. E aí ele fica muito sábio. Isso que faz ele ficar estável, fora isso. Pra ficar firme, enquanto aí em zona de aeroporto não sai do chão, tem jeito. Eu não sei como os caras conseguem voar perto do aeroporto. Do céu, como eu queria estar sem dívidas para conseguir abrir minha mente expansível a um ponto onde eu pudesse pensar em tudo sem pensar em nada, entendeu? É complicado mesmo, mas quando tu não tem dívidas, tu sabe que é fácil, sabe que é mais gostoso as coisas, né? Quando tu sabe que tem aquela reserva, sabe que as coisas, né? O teu humor muda, tu fica com mais malemolência nas situações, tu fica mais até leve. A relação entre dívida e não dívida, a relação entre alívio e não alívio é complexa. E isso tá no nosso dia a dia, isso tá influenciando nas nossas atitudes, não há como negar. Eu gostaria agora de estar com o computador pago, de estar com a Kombi já bombando, viajando, fazendo, mas eu sei que é uma fase, eu sei que eu tenho que passar ela. O desafio 100 dias faz parte disso, faz parte desse contexto de generalizações que eu quero colocar em ordem e como tem coisas para colocar em ordem antes de botar o pé na estrada. Mas faz parte da caminhada, faz parte para ver se a pessoa quer ou não. Será que ela quer aquilo? As passagens dos dias me trazem isso. Eu conseguir me visualizar no passado e me visualizar no futuro me traz um presente muito real. E compartilhar com vocês isso é muito interessante. Tamo devagar, mas tamo rápido ao mesmo tempo. A velocidade é cada um na sua. Não existe o certo. Existe o que o teu coração aqui, ó, traz de alegria no teu dia a dia para tu fazer. E se tu acredita nisso, e principalmente acredita em ti, tu vai ser feliz no que tu tá fazendo. Mas realmente a gente precisa ter foco, vontade, perseverança. Para quê? A gente precisa? Melhor ter do que não ter.